Turma, hoje estamos começando o nosso offsite com os Equity Partners, sócios detentores de capital aqui da V4 Company, né? Executivos que conquistaram participação no nosso partnership, unidades franqueadas que conquistaram participação no nosso partnership e também sócios dessas respectivas unidades também estão tendo a chance de participar pela primeira vez aqui com a gente, os sócios das unidades. Antes podia vir só um único sócio. Eu já fiz alguns vídeos sobre esses outros offsite, você pode conferir aqui na descrição e tudo mais. Eu quero falar um pouquinho para vocês sobre o que que isso significa, o que que é o motivo desse partnership, por que a gente faz esses encontros, né? A cada trimestre, e esse ainda ele é especial, né? Hoje, nesse encontro, os sócios podem trazer também seus familiares, e pela primeira vez a gente está fazendo aqui no sul do Brasil, em Gramado. Então, primeiro, por que que a gente faz esse... Por que a gente tem um partnership, né? Porque a gente não constrói uma empresa com uma única pessoa, com algum grupo de pessoas. Os mecanismos da empresa, as engrenagens da empresa que constroem ela no longo prazo. E pensa que uma engrenagem importante é pessoas empreendedoras no negócio, que sempre estão vindo até o negócio. Então, o programa de partnership faz com que essa engrenagem exista no negócio e sempre esteja tornando pessoas que têm esse espírito empreendedor, que constroem o futuro do negócio, possam de fato fazer parte da direção do negócio, possam participar do equity, dos lucros, dos dividendos do negócio e por esse motivo queiram colocar o seu empenho empreendedor no business e não apenas fazer isso em outro lugar ou apenas viver da remuneração de curto prazo, mas sim coloquem todos os seus esforços no negócio. Só que para que você consiga tirar o máximo do proveito dessas pessoas, algumas cerimônias são importantes, mais uma vez uma outra engrenagem na estrutura da governança do negócio. E uma dessas engrenagens, então, é esse encontro, não? Então, todo quarter a gente faz, todo trimestre a gente faz esse encontro com os sócios do negócio. Que todo ano a gente traz novos sócios, o partnership e tudo mais, e todo quarter a gente faz um encontro para reunir essas pessoas off-site, fora do escritório. Por que a gente faz isso fora do escritório? Para ser uma noção, a própria AWS, né, a solução de cloud da Amazon, foi sugerida criar essa solução dentro da Amazon num off-site, num encontro desse gênero. Qual que é a moral? A gente tira todo mundo do ambiente da empresa para focar na serendipidade, com criar momentos que possam criar conexões e ideias que você não teria controle. Então você cria um environment, um ambiente que possa propiciar umas conexões, uma troca de ideias diferentes, mais criativas para o negócio, né? Isso é um pouco da serendipidade que a gente fala muito aqui na V4. Então a gente faz esse encontro por esse motivo fora da empresa, para a gente se focar três dias no negócio. E mais do que isso, mais uma engrenagem. A gente precisa fazer com que as pessoas tenham confiança umas nas outras para que a liderança flua. E uma das coisas que é importante para isso é esse tipo de evento que faz as pessoas ficarem mais próximas. Então esse momento que eu estou aqui para vocês é o primeiro momento do dia, do encontro, que a gente está encontrando todos os sócios aqui para um jantar, nada demais. Amanhã a gente tem o dia todo de reunião e aí a gente encerra esse encontro do ano aqui no final de 2022. Então, essa junção de fatores a cada quarter vai se tornando engrenagens para construir o futuro do negócio. E essa edição ela é especial porque a gente, pela primeira vez, permitiu não só que as unidades franqueadas, que são parte desse cap table, né, desses sócios, possam trazer seus outros sócios, mas também possam trazer familiares. Então é o maior encontro que a gente já fez, então pôde trazer os familiares. Por que é importante os familiares estarem junto nesse encontro? Você já pode começar a imaginar, né? Mas aqui na V4 a gente tem várias cerimônias e coisas que padronizam o nosso processo e uma delas é o PIF, né? Que a gente fala que todo mundo busca aqui o sucesso profissional, intelectual, físico e emocional. O sucesso está no jogo do PIF, no ganho do sucesso profissional, intelectual, físico e emocional, né? Então profissional óbvio, físico meio óbvio, a gente precisa ter dinheiro, precisa estar com saúde, intelectual, né? A gente precisa ter intelecto, conhecimento para poder gerir esses negócios, mas o emocional é importante, a nossa saúde mental. E para mim, uma das coisas que são importantes para esse pilar é a família. A gente está com as pessoas que são o ponto central, né, de toda a nossa vida. Só que às vezes a nossa família fica muito distante do negócio e isso cria um desalinhamento que prejudica um pouco, né, o projeto de vida que a gente quer construir, já que tudo permeia o PIF, profissional, intelectual, físico e emocional. Não adianta a galera ter um alto sucesso profissional e não estar bem com o emocional, e muito do emocional passa pela família estar forte, alinhada com os indivíduos. Então, nesse encontro, a gente convidou com que os sócios trouxessem suas famílias, filho, mulher, esposa, marido, o que for, para a gente fazer umas outras dinâmicas para eles. Então, eles vão participar aqui hoje, eles estão em Gramado, no Natal Luz. Hoje começa oficialmente o Natal Luz em Gramado, no Rio Grande do Sul. Todos vocês sabem como isso é memorável e super a ver com a família, né? Então, casualmente, inclusive, a gente acabou escolhendo aqui o momento do Natal Luz.
E durante o encontro técnico, a gente vai botar os sócios numa sala para fazer uma série de dinâmicas que vocês vão ver nesse vídeo, que são importantes para todos os aspectos técnicos e profissionais. A gente separou uma série de experiências para a família em paralelo, enquanto os sócios estão trancafiados numa sala desenvolvendo negócio. E no final a gente encontra todo mundo para um pouco mais de experiência, de convivência, de construção, de confiança, para que tudo flua melhor. Turma, o que a gente está fazendo agora, nessa primeira dinâmica do dia, então todos os sócios aqui da rede da V4, que representam os nossos 3 mil investidores de toda a base, a gente passou o primeiro horário da manhã mostrando os resultados do ano, com ênfase obviamente no último quarter, e agora a gente dividiu a galera em grupos de 5 pessoas, para eles desenharem um dos melhores cases que eles vivenciaram em alguma das nossas operações, gerando valor para o cliente. Então, cada grupo vai desenhar, vai discutir, vai desenhar, destrinchar o melhor case e, na sequência, vai apresentar para todos os outros sócios. Qual que é o propósito dessa primeira dinâmica? Oxigenar a cabeça de todo mundo do que a gente faz de melhor. Evidências de serviço que geraram o máximo de valor para o cliente. E aí, com isso, todo mundo vai ter subsídio para pensar o futuro do negócio com base no que dá certo para quem importa, que é o nosso cliente. Faz isso sempre, turma, todos os quarters, todos os anos, todos os trimestres, né? Porque a gente acredita que isso é uma bela engrenagem para a construção do negócio. E se isso fizer sentido para você, tem feito sentido para nós, comenta aqui com a gente, quem sabe se te inspira nisso e aplica o que fizer sentido no teu negócio.